what did happen to the last 10? I ran away with my life fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. This really happened here. I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something. Fools like them, they suss me out and then they ghost. Girls like me are like a magnet to a nun. Can I be light up from the ocean? I send them my devotion and show them my thoughts. Fools like them, they suss me out and then they ghost. I found a rainbow in the shade, the steadiest of places, a better one I saw. I said, já tomaram anticoncepcional hoje, manas? Júnior, o que, que você está fazendo? Olha, depois de tudo organizado, que eu me canso. Ah? Mas fui eu que lhe dei. Manas, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Ai, manas, agora estou aqui. A Matabixara. Vou comer uma papa, ainda está bem quente no caso. Vou Matabixara. Já acabei de organizar a casa, dei um jeitinho assim bem básico em casa. Vou comer, vou cascar água para temperar o peixe, mas ainda nem temperar o peixe. Assim que eu terminar de comer, vou fazer o almoço rápido, porque quero despachar o almoço e deixar tudo organizado, ao menos a Dárcia só fica a prestar atenção mesmo nos miúdos. Esses dias tá ser assim. Quando eu vou, manada, assim, perdi uma pessoa muito querida, perdi o meu compadre, marido de uma senhora muito amiga minha, amiga de infância, minha comadre, sou madrinha do primeiro filho deles. E a manada, uma morte assim, que me deixou com, assim, tipo, nem reação, eu acho, nem consigo expressar assim as palavras. Muito triste, uma morte prematura, um jovem, um pai, um marido. E foi assim, de forma repentina, manas. É muito, sim, muito, muito, nem tenho até palavra para expressar. Estamos assim, eu olho para minha amiga, nem consigo lhe dar palavras. Tipo, a única coisa que eu acho que eu posso fazer é a minha presença, estar lá. Por isso,
O funeral foi ontem, hoje é segunda-feira, o funeral foi ontem no domingo. Então, estou aqui a despachar, como já vos disse, quero deixar o almoço feito, já organizei a casa. Eu deixo assim que é para não ter, tipo, motivo que é para falar, não, o Júnior chorou por causa disso, não, o Júnior chorou porque quando vai sair, eu deixo tudo organizado, tudo, até o que ele vai lanchar depois, depois vai jantar, deixo já organizado. Mas a vida é assim, né, Manaxia? É um caminho que todos vamos, uns cedo, outros tarde, mas é um caminho aonde é certeiro esse caminho, né? Por isso é que às vezes vejo pessoas egoístas, pessoas que... Epa, pessoas que são mais... Porque todos nós somos maus de alguma forma, mas há pessoas que alimentam mesmo a maldade. Fazem maldade mesmo por tipo... Porque querem mesmo, né? Porque querem. Esquecemos-nos de que vamos deixar tudo. E a única coisa que nós vamos levar somos, é só mesmo o nosso corpo. Que veio do pó e do pó voltará. É isso, Madada. Agora vou comer e vou despachar algumas coisas que eu tenho mais para fazer aqui em casa. Uma papa com banana. Já que não comemos açúcar. Estou aqui na horta, por quê, manas? Porque amanhã, hoje vem buscar as encomendas que eu tenho para hoje. Então vim mesmo já organizar, que é para ver. Adubo já tem praticamente. Também tem dois kits que estão na promoção, né? Porque para vocês que estão aqui no YouTube, talvez não sabem que tem promoção na horta. Eu deixei lá no Instagram. Tipo, cada litro é 1000 kwanzas, mas 4 litros assim tá sair por 3000 kwanzas, manas. Yeah. Então, uma mana vai levar, mana, como é o nome dela? Cirelzan, aqui mesmo do YouTube, vem buscar estes 4 litros de adubo. Vem buscar também um kit espinafre e manjericão. E uma mana também do Instagram. Vem buscar 1 litro aqui de adubo. Então já está praticamente organizado. Assim que chegarem, é só já eu colocar nos sacos e entregar. Bem organizadinho, né, manas? Yeah. Aí vocês plantam e vão amar, mana Cireuzan e a outra mana. Vão amar. A horta está vazia. Porque eu agora estou na fase de novas plantações. Olha como é que isso tá. Olha como isto tá. Qual é o segredo, Elsa? Tcharam! O segredo é esse. Tá muito bonito o meu hortelã. Tá muito lindo o meu hortelã. Muito bonito, né? Muito lindo. Yeah. Ai, mãe, que não vai sair. Mas já organizei tudo. Então, eu consegui lavar a louça. Só tem já essa louça a secar. Organizei aqui, o almoço está no fogo. Agora vou fazer um lanchinho para mim. Também vou levar mesmo lá, que é para mim estar a petiscar lá. Vou cortar a minha mandioca. Está bem fresca essa mandioca. Aqui só está escuro, mas vê. Está bem fresca. Já são bem... Tipo, já estamos bem acima da hora. Mas agora vou só preparar o meu lanchinho. O almoço também daqui a nada parece já está deixando a ver. Comi muitas, mana. Vou diminuir. Uma parte eu vou levar na geleira, que é para o meu lanchinho de amanhã. Estou a beber muita água e muito e mandioca e ginguba durante o dia. Esse dia da produção do leite estava a diminuir, então vou velar agora muito mais por isso, mano. Vou aumentar a quantidade de água. Já tá. Quantidade de água e mandioca, ginguba e abacate. Por aqui o almoço está feito, olha, mana, vê esse arroz. Fiz um arroz, está nublado aqui. Fiz um arrozito com peixe estufadito. Olha aqui. Almocinho da Adriana. O almoço está despachado, Júlio, está descansado. Já está tudo organizado. Mana, vamos ficar por aqui agora. O almoço já está feito. Já também dei uma organização aqui. Por agora, vou dar o almoço na Adriana.
As miúdas provavelmente não vão almoçar agora. E depois vou lanchar, vou sentar um bocadinho para lanchar, beber água. Vou repousar um bocadinho, vou me preparar e vou ao óbito. Tá bom, mana? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não deixe de deixar o seu like, se inscrever no canal se você caiu aqui de paraquedas. Seja muito bem-vindo. E é isso. Um beijo no vosso coração e até o próximo vídeo. Tchau!